E aí galera, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. A pedidos aí, hoje nós vamos voltar na casa da velha, na casa assombrada lá, a casa da velha. E pra quem não sabe da história, lá ficou abandonada depois da morte dela, lá no local. Ela morreu lá no local, ela morava só e faleceu faz mais de ano, tá? E fomos lá, mostramos lá durante a noite. Vou deixar o link da descrição nesse vídeo da casa que nós fomos durante a noite. E aí galera, retornamos aqui a pedidos aí. Estamos chegando aqui na casa da velha, onde aconteceu aquilo lá durante a noite. Disseram que acontece de dia também. Então conseguimos a chave aí novamente com as familiares para estar mostrando para vocês se realmente acontece de dia aqui também, igual acontece à noite, barulhos, objetos caindo. Vamos ver o que acontece, porque vocês viram lá à noite que foi bem sinistro. A noite foi sinistro. E a estrada, ó, vocês podem ver aí, aberto bastante. Dificultoso, faz muito tempo que está abandonado. Os familiares dela falaram que faleceu já tem mais de ano. Aí, ó, estamos chegando aqui na casa, ó. Lá a casa lá. Vamos começar a entrar. Bastante mato, hein, ao redor da casa. Estamos aqui com a chave. Vamos abrir aqui e entrar. Bastante abandonado, né, cara? Tá. Aí, ó. Tem dificuldade pra abrir. Daí em escuro aqui. Tá de dia, mas tá escuro. Aquela terninha aí. Tá do mesmo jeito. Sensação ruim, cara. Você tá sentindo? Rapaz, tá feio aqui. Vamos lá, né? Quanto tempo que tá abandonado? Tá. Estrutura bastante danificada. Rapaz. Não tem mais energia. Foi cortado devido ao tempo. Porra, é essa, velho? Tem alguém aí? Será que tem alguém? Cara, que essa porta fica sozinha. Será? Vamos dar uma volta na casa, velho. Caramba, velho. Vamos dar uma volta na casa, velho. Pode ser. Tem alguém aí? Será que tem alguém, cara? Cara, velho. Sou mato. Cara, velho, será que
Caramba, velho. Tem alguém aí? Barulho. Tá dentro da casa um barulho. Barulho, tá dentro da casa. Não pode, cara. Não tem ninguém, como é que pode? Não tá ventando, hein? Sinistro. Vamos lá, né? É. Olha lá, cara, a panela, velho. Panela lá no chão, véio. Não é a primeira vez, cara. Que porra é essa, velho? Cara, velho. Tá sinistro, cara. Caramba, velho. Vamos embora, Rania. Que porra foi essa, velho? Tá bastante tempo abandonado, cara. Olha. Tá do mesmo jeito. Essa vela aqui que acendeu naquele dia de noite, ó. Eu não tenho explicação como, cara, que essa vela acendeu. Santo. Cara, velho, tá sinistro, hein? Ô, pozo. Hein? Tá do mesmo jeito que ela deixou naquele dia. Do mesmo jeito, cara, que deixou. Nossa, cara, vamos embora daqui. Vamos mostrar esse quarto aqui agora. Ó, o morcego. Vindo, cara, olha. Vou dar o zoom. Ilumina lá. Caralho. Olha. Vamos embora, moça. Porra, é essa? Mexendo sozinha, velho, viu? Sinistro, cara. Vambora, nossa. Caraca. Crime estranho aqui. Sensação estranha aqui, cara. Caraca. Cara, eu tô ligado até com essa panela, velho. Essa panela, velho, de novo, será que... Caraca, velho. Cara, se manifestando aqui, velho. Porra, é essa? Vambora, cara. Nossa, agora. Não tem sinal, velho. Caramba. Vambora. Vambora. Porra, velho. Vambora, Rania. Caramba, velho. Vou voltar mais não, cara. Cara, velho. Sem ninguém, velho. Tem alguém aí? Ninguém, cara. De dia, velho. Bem que falaram.
Vambora. Engraçado, cara, tem um barulho aqui, velho. Na mata, olha. Caminhão vai embora. É na casa e aqui, ó. Vambora. Será que faz parte? Vambora, vambora, que o nosso tá sinistro. Olha, barulho lá dentro da casa ainda, velho. Vambora. Caralho, a gente vai encerrar aqui. Espero que tenha gostado aí do nosso retorno aqui na casa da velha. Realmente acontece. Realmente acontece o que eles falaram aí. Tá ouvindo esse barulho lá dentro? Cara, a gente tem que fechar a porta. Não quer ir lá não? Ah, vou deixar aberto. Vamos embora, moço. Vamos lá fechar a porta, cara. Nossa família emprestou a chave pra gente. A gente tem que pelo menos fechar a porta. Vamos lá. Vamos lá. Caramba. Não, cara, vem cá mais aí. Tô sozinho. Fecha aí rápido. Vambora. Bora, bora, bora. Certo, certo. Bora.